pela esquerda, o Diego já viu. Bola pro Chay. Divide pro Matheus. E o Matheus tem uma saúde. O onipresente. É Arana. Sávio. Olha lá pela esquerda o Savinho. Arana pro Savinho na área. Recuperação do Matheus Alexandre. Chegou antes da bola. Fabrício Daniel segue. Bola. Vem pelo lado direito o Andrei pega. Se livrou de dois. Entregou pro Matheus Alexandre. Vem cruzamento. Pro Gamalho. Aparece o Kevin. Foi dando ali o Daniel Bois, hein? Mas o Léo Gamalho tá chamando a atenção e o Igor Paixão tá aproveitando. Matheus Alexandre, firme, decidido. Pudim, Hulk contra o Castan, Nátio Fernandes, aí o Hulk já tomou, entregou pro Vargas. Tenta avançar, tenta escapar do Matheus Alexandre, todo mundo no chão e o Coritiba tá com a... Sandri. Faz o lançamento lá na frente, a bola é boa pro Matson, chega bem Aleph Manga. Tenta sair jogando agora Guilherme Biro. Nas substituições, o Hugo e o Lucas Fernandes. Outro levantamento na área. Diego Gonçalves na hora de bater pro gol, quem tava lá. Um doce para quem adivinhar. Entrega mais atrás com o Andrei. Matheus Alexandre vai fazer o cruzamento. Cleiton tá por lá, vem a bola no alto. Igor Paixão tenta de cabeça. Aleph Manga vai brigar também. Enquanto... Tá falando, é penal isso? Ângelo. Faz o passe na direita pro Julio. Chega na marcação. Matheus Alexandre sai jogando pro Coxa. Deu a entender que o seu ciclo estava encerrado. Não saiu bem do clube que o criou. Mas uma contratação perfeita do Coritiba. Sou fã do futebol do Andrei. Começa muito. Lucas Claro. Zagueiro do Fluminense está lá no campo de ataque. William, Matheus Alexandre tomou na bola. Robinho, Aleph Manga. Vai ter mais alteração no Coritiba. Mais uma. É, o experiente Regis vem aí daqui a pouco. Enquanto isso, o Matheus, ó, tava disputando, né, com um pouco mais. Fazendo o lançamento, Godin. Vamos chegar aos 50 minutos prometidos pelo Atro. Matheus Alexandre. Hulk na bola, briga ali com o Matheus Alexandre, ganha na disposição. Crescendo bastante de sócio, legal, as duas torcidas comparecendo. Dois times tradicionalíssimos na Série A do Campeonato Brasileiro. Matheus Alexandre pro Gamalho, protegeu, caiu, pediu o pênalti, não. Acomodar lá o Bissoli. Muralha bate pra frente, ó, valeu a pressão do Bissoli, hein? Entregou Muralha, Muriqui, chega rasgando, tirando... Desarmando o número 11. Anda no bolo, Nino tirou, William Farias de primeira para o Matheus Alexandre. Tem três para receber um cruzamento. Ele cruza de esquerda, Igor Paixão de cabeça para o meio. Fabrício Daniel abate. Vitor Sá. Sai o Márcio Silva ali para caçar o Vitor Sá. Cruzamento do Daniel procurando o Diego Gonçalves. Se impõe diante da defesa, mas está lá o inteiro Matheus Alexandre. Andrei, para o Igor Paixão, a tabelinha é boa. Andrei. Egídio vai pintar o cruzamento, bola levantada, toque de cabeça, Tadeu! Mais uma grande defesa. Sarabia erra passes e ainda tem muitos lances ali do lado dele. Diego, Daniel Borges, vai para a linha de fundo, mas o último toque foi do Matheus Alexandre, por isso é escanteio para o Botafogo. Agora já não tem muita pressa mais o Felipe Jonathan. Faz o giro, puxa dois com ele na marcação, vem Matheus Alexandre por baixo. Quase 40. Dor da rodada. E é o resultado que está colocando o Coritiba na vice-liderança, hein, do Campeonato Brasileiro. Está deixando o Coxa nesse instante. Faz sua estreia, então, com a camisa do Coritiba. O Zé, você viu aí entrando na imagem agora, ajudando a marcação aí do Matheus Alexandre. Ele joga bem aberto lá pela direita, Henrique. Isso. Hugo devolve no Lucas Fernandes. Para, pisa. Arruma ali no Diego Gonçalves. O Diego recua. Cuesta. O Belmiro Santos ganhou só dois. Empatou cinco, perdeu três. Tem 36,6% de aproveitamento dos pontos. Cartola.globo.com. Bola longa lá da esquerda. 67% de aproveitamento como visitante o Botafogo do Luiz Castro. Tá terminando esse primeiro tempo em Curitiba, por enquanto derrotado. 1 a 0. Entrega por dentro. Andrei.
Já abriu na direita, Matheus Alexandre. Ninguém por lá com ele, por isso ele já fez o cruzamento dali mesmo. Casquinhada do Zé Hugo. Pita jogo da Argentina, árbitro brasileiro. Bola do Jefferson. Passou. Chegou ali o Matheus Alexandre. Tenta puxar contra-ataque, não consegue. O Edson chega na cobertura, atrás. Tiro bonito. Que bola incrível do Bissoli. Cruzamento do Kevin. Bruno Silva de peito, atrasou. Abertura na canhota para o Cortez. A marcação é dura do Matheus Alexandre, recupera para o coxo o Matheus e o Fabrício Daniel pega. Empurrando Luiz Henrique, Igor Paixão na bola, Cano rebateu. Tenta sair o André, o Ganso está irritado lá com o Henrique, ó. Você está vendo a bola aqui embaixo, lá em cima teve um encontrão do... O toque, ajeitou, Paixão. Abertura pelo lado esquerdo com o Robinho. Robinho levantou na área, ela vem de cabeça, insistiu o Matheus Alexandre. É escanteio, o árbitro tá... Vamos fazer gol, galera, gol é o que interessa. Leva na linha de fundo, tem a marcação do Matheus Alexandre. É novo lateral pro Avaí. Esses jogadores, Savarino, Ademir, são muito utilizados. Avanço do Jair, perde a bola para o Matheus Alexandre. Aí o Coritiba tenta mais um bom ataque pela direita. Esse chegou a estar vencendo por 2 a 0 ao fim do primeiro tempo. Tá aí o William, contra o Matheus Alexandre, que dá um bico na bola e ela sai. Abertura na canhota, vem Avaí. Muriqui na entrada da grande área, devolveu para o Cortez. Dividiu com o Matheus Alexandre. Fabrício Daniel tá lá atrás. Ó. Matheus Alexandre e o Robinho, que entra no segundo tempo. Foi esfriar um pouco o ímpeto do Peixe nesse primeiro tempo. Até porque, né, o Santos veio de 8 jogos seguidos, né, uma sequência de 8 jogos a cada 3 dias. Inverte tudo. Matheus Alexandre dominou bem. Fez o cruzamento para a grande área. Conte tirou. Voltou no Matheus Alexandre. A segunda bola é do... Aleph Manga solta de lado. Deu certo a bola com o William Farias. Cleiton se manda pelo meio. Levantamento. Segundo pau era para o Matheus Alexandre. Aí é o seguinte, já faz a falta também. 52. O Renato, o Coritiba é pouco ofensivo nesse segundo tempo, né? Incomodou pouco lá o Douglas. Tanto no segundo quanto no primeiro. Até melhorou um pouquinho depois com o Aleph Manga. Tira Júnior Alonso. Vargas na bola. Passa no meio de dois, para, segura, tem habilidade. Escapa do Matheus Alexandre, ainda o Vargas. Falta em cima dele, mais uma. Minutos do primeiro tempo. Ali o toque de cabeça do Wanderson. Brigou no setor de meio campo, Luiz Fernando esticou a perna e ela volta para o domínio do Atlético. Sim, no Prime Video, ela conta a história milhares de anos antes da trilogia original do Senhor dos Anéis. E promete ser a maior série de todos os tempos. Em setembro, não perca. Dandan. Oi. Público total aqui na Ressacada, 8.548 torcedores. É, galera. Marlon Freitas dispara. Chamou para a tabelinha curta, não conseguiu devolver a bola. O Luiz Fernando. Coritiba tenta chegar agora nesse fim de primeiro tempo. Vem com o Egídio aqui pelo lado. Domina pela direita. Tem aberto pedindo também o Matheus Alexandre. Cruzamento! Tirou o Kevin. A nossa querida e amada. Mostrando para os seus jogadores onde fica o gol. Acho que a galera do Atlético vai começar a pensar nisso aí. Ó. Fazer uma seta grande para indicar para os jogadores aí onde fica o gol. Tem que levar bem até o intervalo. Onde demora para bater o lateral ali, que é do jogo. Nesse contexto, acaba sendo do jogo. 3 minutos de acréscimo. Vamos até 48. Do Biro, voltou. O time do Avaí vem pelo lado esquerdo. Aí o Cortez herdou a abraçadeira de capitão do Muriqui. Marlon Freitas se enrolou. Voltou na canhota, Jefferson. Bola rasteira, Jorginho, linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Coritiba. 18 horas, hein? Uma hora de pré-jogo para fazer já o esquenta de São Paulo e Furacão. Andrei. Aí o da Silva. Tu vem o Dragão.
Autorizado, correu, levantou na área, vem pelo alto, era lá em cima do Luiz Fernando e agora gera contra-ataque. No profissional, mas tem que ter calma, tá entrando aos poucos, já tem seus golzinhos aí no profissional. Olha o Diego Gonçalves com o Matheus Alexandre. É impressionante a personalidade. Barroca está pedindo muito para o Avaí explorar o lado esquerdo com o Cortez e o Muriqui. Já conversou com os dois, mesmo de longe ele conseguiu passar uma informação para os dois, mas ele quer o jogo mais... É o cara do primeiro passe aqui na linha de meio de campo. Hugo, Vitor Sá. Tentou aquela rabiscada, aquele elástico no Matheus Alexandre, não conseguiu, não se criou. Essa situação de um, contra os marcadores da equipe do Goiás. Goiás, para poder sair, fazer essa saída de bola, faz uma saída de três ali, baixando o Felipe Bastos entre os dois zagueiros, avança os seus laterais, mas... Oyama. Hernandes invadiu a grande área, vai pintar o chute, caiu no chão. Marcado por ali pelo Matheus, o árbitro...